Olá a todos os amigos e clientes Max Motos. Ultra Glide Limit 2017 nessa linda cor dourada com os detalhes em preto. Essa motocicleta ela tem 22.495 km rodados, segundo dono, manual, chave cópia, revisada com garantia e procedência Max Motos. Essa Ultra Limit ela é motor 107 e ela se encontra onde? Aqui na Max Motos. Estamos localizados na Avenida Doutor Timóteo Penteado, 849, Vila Progresso, Guarulhos. O nosso WhatsApp é 94660-2011. Aqui na Max Motos nós temos financiamento pelo Banco Santander, Bradesco, Banco Pan, BV, Safra. Então você que tem a necessidade de financiamento, conte conosco, conte com a nossa equipe. Nós fazemos a simulação e faremos um bom negócio. Max Motos, 25 anos de tradição. Valeu!